O meia-campista de 32 anos veio do Bahia, onde não conseguiu fazer uma boa campanha. Antes disso, além de ter jogado na Alemanha, o atleta também atuou em grandes clubes brasileiros, como o Internacional de Porto Alegre, Vasco da Gama e Flamengo. Na apresentação, o jogador falou sobre a expectativa de defender o alvinegro catarinense. A gente vem sabendo do momento do Figueirense. Um momento bom, mas nada que assuste. Acho que a equipe só precisa voltar a vencer, precisa voltar a ter aquela confiança no começo da competição. Naturalmente as coisas vão acontecer. O meu intuito é que eu estou aqui hoje para ajudar o Figueirense. Meu único objetivo aqui é me doar o máximo ao Figueirense e chegar na competição com a equipe dentro dos quatro para que a gente possa voltar a sair a campeonato brasileiro.